aqui. Acho que aqui eu vou deixar, vou tirar com água depois. E olha, ele realmente é bem colento. Mas vamos lá, esperar agora secar de 5 a 10 minutos. Então daqui 10 minutos eu volto pra falar com vocês, tá? Torçam por mim. Oh, gente, passado o tempo eu voltei, tá aqui ó, bem durinho. Bem durinho mesmo, bem diferente de quando eu apliquei e agora... Eu tô com medo. Eu confesso que eu tô com medo sobre essa parte aqui. Normalmente que eu fui lavar a mão, saiu fácil, então eu tô mais tranquila em relação a isso. Mas eu realmente tô com medo de puxar isso aqui. Tem gente que falava que doía, né? Vamos lá. Gente, só dando um zoom aqui pra vocês verem, mas realmente puxou, viu? Aqui no queixo eu já vi que puxou bastante coisinhas, pequenininhas. Mas vamos ver o nariz aqui agora. Gente, o papel tá rasgando. E agora? E se o papel rasga? Puxou alguma coisa. Engraçado que puxa inteirinho. Puxo inteirinho. Ah, gente, eu esperava que puxasse mais, viu? Mas pode ser questão do meu nariz mesmo, não ter tanto cravinho assim. Tem um ou outro que me enche o saco, mas eu não tenho tantos cravinhos assim no nariz. Mas ainda assim, eu vou tentar dar um zoom pra mostrar pra vocês. Tem umas retiradas aqui, digamos que satisfatórias. Eu acho que em relação à quantidade, talvez realmente meu queixo tenha tirado mais, só que eles são menos visíveis ainda do que os do nariz. Do nariz foram poucos, mais notáveis, assim. Eu vou tentar fazer uma imagem bacana pra mostrar pra vocês. Mas é isso. Ficou um pedacinho grudado aqui. Vou tirar o restante com água ali pra vir conversar com vocês, porque essa imagem aqui tá esquisita. Voltei agora com o rosto lavado, retirei o excesso do produto que tava aqui. E aí, já vou fazer minhas considerações a respeito dessa experiência, né? Não posso falar tanto sobre o produto em si, mas... porque foi a única vez que eu usei esse produto, mas vamos lá. Quando eu tava aplicando com vocês, eu achei que ele tava muito líquido e que não daria certo. Porque geralmente a gente tenta fazer uma camada mais generosa, né? Mais grossa, pra poder retirar os cravinhos do nariz. E de fato não é necessário, porque acho que o segredo realmente tá na secagem com esse papel aqui por cima. Então vou aplicar outras vezes no meu nariz e realmente gostei muito do que ele fez aqui no queixo, então vou acabar aplicando mais vezes. Eu não senti uma dor, né, considerável na hora da retirada, mas eu senti que, ó, minha pele ficou mais sensibilizada, tá vendo? Então, assim, de fato, nem tem como não ser, né? Você tá arrancando uma cola do seu rosto, então acaba causando uma certa irritabilidade mesmo. Ah, eu acho o resultado que não foi tão gostoso de se ver, como a gente viu vários no TikTok, é realmente em relação ao meu nariz mesmo. Os meus poros do nariz são mais fechadinhos. Tanto é que até pra apertar eu tenho muita dificuldade de tirar um cravo do meu rosto, do meu nariz. E olha que eu tenho unhas pra isso, viu?
viu, gente? Não façam isso, não pode. Mas a gente sabe que mesmo sem poder, a gente vai lá e espreme, tentando arrancar. E eu tenho dificuldade realmente de tirar. É, mas assim, o produto tá aprovado, tá, gente? E ele dura horrores, porque você usa muito pouco, né? Justamente porque a camada que você passa é tão fininha que ele vai durar bastante. E agora eu percebi que eu estou sem o microfone e eu espero realmente que vocês estejam ouvindo tudo que eu falei antes disso aqui, tá? Eu vou ficando por aqui, gente, ó. Grande beijo e até o próximo vídeo. Não percam os vídeos do Mulheres Borboletas, então você já sabe, tá? Eu não falei antes. Se inscreve aqui no canal se você ainda não é inscrito. Deixa seu like aqui nesse vídeo para fortalecer essa amizade entre a gente. E até o nosso próximo encontro. Beijinhos!